أعزائي مشاهدي شبكة تلفزيون الحياة، أهلا ومرحبا بكم. في رأيي الشخص المتواضع دي من أصعب المرات اللي سافرت فيها أو اتعاملت فيها في لقاء مع لاعب. انتقلنا كلنا إلى مدريد بعد أن تلقينا تليفون أو هاتف بمقابلة مع أحد نجوم الكبار جدا على مستوى العالم. وصلنا إلى العاصمة الأسبانية. رحنا تاني يوم للمعقل بيبي بالديس، أحد معاقل الريال مدريد اللي بيعملوا على التمرينة بتاعتهم. قابلنا نجم من النجوم الكبار في رأيي الشخصي، لن يعوض ولن يكرر على الساحة البرازيلية. لاعب عمل مدرسة في الميلان، عمل مدرسة في الريال، نفس الموضوع في ساو باولو. أعتقد أنه ريكاردو إيزاكسون دوس سانتوس كاكا. É um prazer estar falando com vocês e poder responder essas perguntas aí para os fãs no Egito. أكتر شخص أثر في حياة ريكاردو إيزاكسون دوس سانتوس ليدا كاكا. Bom, foram meus pais e meu irmão, minha família. Acho que eles foram as pessoas que mais influenciaram na minha carreira, que conviveram comigo dia a dia, sabiam as minhas necessidades, aquilo que eu precisava, aquilo que eu não precisava. Então, eles foram as pessoas que mais influenciaram. Depois me casei, hoje é uma grande influência minha esposa, meus filhos, mas eu diria que a família. A família é a grande influência que eu tive na minha carreira. في لحظة مهمة في حياته تاريخ كاكا ممكن تحكيها لنا أثرت فيك كتير جدا. Bom, os momentos mais memoráveis são os momentos das minhas conquistas, tanto com a seleção brasileira, com o Milan e com o Real Madrid, conquistas das ligas, conquista da Champions, Mundial de clubes, Mundial com a seleção. Acho que todas essas conquistas fizeram com que fossem momentos memoráveis. Prêmios individuais também, Bola de Ouro, melhor jogador da FIFA. Isso acho que são os marcos positivos da minha carreira. Tem os marcos negativos também, que não deixam de ser importantes, porque gera um crescimento muito grande, um amadurecimento, mas os memoráveis acho que eu prefiro citar os positivos. Ladies and gentlemen, the winner of the FIFA World Player 2007 of this gala here in Zurich is Kaká. It's really special night for me because when I was young, I dreamed became just a professional player for São Paulo and play one game for the national team, just it. But the Bible says God has got more than we can think or than we can want. And this is what happened in my life. Thank you. برعاية